Come on. Come on. Baby. Vou deixar o cronômetro lá no canto, tá? Não vai atrapalhar nada o cronômetro não, né? Acho que não. Vai não, não tem nada no meio, né? Não. FPS parecendo, tá ok. Beleza. E agora, pra onde é que eu vou? Fuck you, The Last of Us. Estamos de volta. Olá, The Last of Us. Estava com saudade de mim? Também estava com saudade de tu, mano. Eu acho que eu sou doido, né? Bem pouco. Funcionou. Agachei lento. Vambora, mãe. Dois e sete, boa. Não, o helicóptero militar deve ter alguma coisa lá. Segura aí, Joel. Vamos nós. Aqui em cima. Nossa, cara. Foi por pouco, hein? Você foi bem rápida. As estratégias do Telestufan são incríveis. Eles. Os vagalumes? Isso. Lembra daquele vagalume que você viu?
Eu lembro dele. Eu não me entrego. Então, eu vi ele descendo a rua e fui atrás dele. Estamos com um ritmo bom. Com quem você tem andado ultimamente? Não sei. Na real, ninguém. E o tio e o resto da galera? Como é que eles estão? Really? São seus amigos. Não. É, acho que sim. Trinta dias e uma hora. As pessoas têm ficado infectadas toda hora. Tudo só isso. Merda, se esconde. É, senhores, eu vou dormir depois disso daqui. Eu acho. Ei, então, quem sabe eu devesse entrar pros vagalumes. Ellie, foi a primeira coisa que eu perguntei pra Marlene. Vou brincar um pouco no R4 ainda. Vou dar uma brincada no R4. E ela com isso? Ela não tem que colar com você e com a filha. Ei, lembra quando eu entrei aqui? O que estamos fazendo aqui agora? O que é? É um dinossauro? Você é sua amiga de novo, se for. Você vai ter que esperar pra ver. Eu acredito que o Winston se foi. Você soube? Aham. Sabe como aconteceu? Disseram que ele caiu do cavalo, infartou ou algo assim. Quantos? Consegue morrer de fácil. Só que mais assim. Ellie. Odeio minha raspada. Sempre acho que a gente vai ser esmagado. Tá tudo bem. Sabe o quê? Ei, Riley. Sabe o quê? Vou ajudar você a atravessar. Vê se consegue se trancar pelo outro lado. Uou. Really? Really? Babaca, essa foi a segunda vez hoje, Really. Caralho, me assustou também, caralho. Pô, mané. Vamos, achei a máscara perfeita pra você. Perfeita. Olha só. Maneiro. Agora ruge. Ruge, porra. Ruge, porra. Agora sim. Vamos ver o que tem mais nesse lugar. Cara, olha como é que é.
Tá vendo os caras lá embaixo? Tô. Foda. A mestra suprema dos tijolos! As janelas desse eram fortes. É, pode crer, perdedora. Tá, hora da pergunta. Tá, sabe que... Esquece, você tá liberado. Oh, beleza. Vai logo, piranha! Cuidado aí. Toda a cidade tem energia. Eles só desligam disjuntores. A gente só precisa ligar de novo. É claro que isso não vai funcionar. Boa. Seu run tá melhor que a outra. Esse começo. A movimentação dele foi perfeita ali. Trouxa, você que começou. Segundos. Salvei 5 segundos. Meu Deus, tá congelando. Droga! Tá tentando me matar?
Merda. Ok. É isso? É, parece que sim. Ok. Procura gasolina. Boa. Bingo. Certo, como é que faz isso? Pega a mangueira e chupa pra fora, certo? Chupa pra fora. Essa novinha sexual, ela senta gostoso demais. Tá apaixonado, né? Nota mental. Continua olhando pra frente. Vai ficar tudo bem. Você não vai cair na água e fritar aqui no batatinho. Que merda. O jogo dropou a munição aqui. Puta que pariu, que milagre, hein? Anúncio. Voltamos. Chatão quando aparece anúncio aqui, mano. O chat some. Pronto.
Estratégia nova. Vamos lá de novo. Droga. Ok, fica fria. Só fica fria. Não solta isso por mim. Não solta isso por mim. 5 segundos. Tá pronto? Beleza. Se o final for ótimo. Bem garantido. Iluminação não vai atrair soldados? Não. As luzes de fora não funcionam. Como você sabe? Uma vagalume, né? Ela não contou. Isso parece legal. Quer tentar? Nossa! Olha pra mim! Oh, tá de brincadeira. Aqui é o soco e aqui é o chute. Use pra se mover. Aqui é o soco, aqui é o chute. E você vai ter assim. Primeiro tem que escolher o personagem. Você tá jogando com a linda Mortífera. Mortífera, porém muito linda. Angel Eyes. É pra eu imaginar tudo isso? É pra eu imaginar tudo isso? Oh, tá, desculpa. Ela está diante do Templo das Sombras. Uma antiga e mística construção onde ocorriam os torneios dos imortais. Seu adversário, Black Fang, caminha pra fora do templo. Ele é. Olha pela arte, Felipe! Seu lindo! Eu quero seu sangue. A música começa e ele assume sua postura de luta. Tá pronto? Rodada 1. Lutem. Rodada 1. Lutem. O primeiro round começa. O Black Fang corre em sua direção. Ele dá um soco duplo. Pule! Pronto, ele errou. Você está atrás dele. Rápido, acerta as costas dele. Você acertou ele com uma super cotovelada, tirando uns 15% de vida. Isso! Ele gira no ar e volta com o ataque da garra só. O que, que eu faço? Segura para trás e bloqueia. Philips. Quando ele executa o combo. Alô. Você desliza para trás, mas não sofre. O último bloqueio desequilibra ele. Ele vai se recuperar logo. Rápido, contra-ataque com elevação celestial. Pra baixo, pra cima e chute. Obrigado. Pegou você. Várias vezes. Pega pra cima, bloqueio e chute com ataque de lâminas. Bloqueia! Conseguiu? Baixo, frente, sobe. É, acaba com ele. Golpe de Serafim! Acabe com ele. Acabe com ele. Sem danos. No damage. Você meio que estragou a outra iluminação. Dá um soco nele uma vez e ele caiu. Ah, mas ainda tem sangue gerando dele por todos. Isso. Mano, os lábios da Ellie é muito bem feito. Vontade de morder esses lábios dela. Onde foi que ela se meteu? Relay! Relay!
Valeu pela raid, Felipe. Cadê tu, meu nobre? Sumiu? Ó, ah. Ô, Willy, volta pro teu lugar. Boa, fica aí. Não saia daí. É, cada uma, hein. Como eu vim parar aqui, sei lá, hein? Nem te conheço. Felipe Marlon. Ó, o Felipe aí. Felipe Game. A Mimi, tu vai dormir já, Felipe? Valeu pela raid, mano. Tamo junto. Raidzinha bolada. Caralho. É isso. Boa. É isso aí. Oh, cara. Ha. Uau, tá. Sabe o que? Você teve sorte. Sorte? É. Ha. Quer jogar de novo? Let's go. Vamos, tem que pegar minha mochila. Três segundos. Eu queria pegar 29 minutos nessa categoria, mas o final tem que ser perfeito ali, mano. Bora. Só bora, Felipão. Pegar um PB. Eu vou brincar um pouco aqui no R4 aqui. Speedrun. Merda. Deixa sua live aberta, beleza. Onde?
Ah. Beleza, linda. Aqui. Da puta tirou ainda, hein, mano. Se pega em mim. Aí ele toma stun. Aí atrapalha. Esse final me deixa tenso, velho. Merda. Let's go. Nada de munição. Merda. Era pra ter errado esse tiro, não, velho. Bebê. Nem fudendo. Basta eu voltar com esse jogo, mano. Meu Deus. Calma, deixa eu tirar aqui o áudio aqui, que estão olhando direitos autorais. Tirou o efeito sonoro do jogo, tá? Por aqui. Ellie, você tá bem? Ah.
Saga no... Sumido! O andaime! Essa é a nossa saída! Estão atrás da gente também! Aqui. Eles estão se aproximando! Me segue! Ali! Eu tô bem! Ali! Quase vai dar 29. Nossa, por pouco não dá 29, mano. Por isso daqui, ó. Nossa. Trinta e dois segundos. Menos 42 segundos. Dá pra pegar um 29. 29, hein? Dá pra pegar 29, hein, meu nobre? É, dá pra pegar. Claro. Controles. Off. Geração. Gráficos. Sensibilidade. Ok, tudo desligado. Beleza.